Joguei. É o que, abaixo? Aí, cara, cara. Bora, Paulo, vamos. Que isso? É que isso? Caralho, mano. Bala, que é um Baker, pausa. Ah, f***ei, terence. Pause, pop. One more. One more. Nice. One more. Close. Close. Nice. Tá difícil. Vamos. Bora, galera. Bora, o TRzinho vai ser melhor. Bora. Tava do que, BT? Famas. Mais smoke. Nossa, tomei no fundo. Eu curto, tá tudo bem? Me dá tropa. Tô com chave, chave. Tô contigo. Chave! 10 vida. Que foi? Que querem? Que vocês querem, caralho? Do fundo, quatro varandas, chegamos, vambora. Eu vou pular pro CT. Avançou, pulou aí. No meio. E agora? No meio, né? Da smoke, meu acho, Deus, sim. Velho. NT, valeu. Eu tenho aqui já. Tem, Liminha? Então baixa esse aqui, Liminha. Golf It. Beleza. Golf Espaço It. Já tô baixando, BT. Não vou nem perder tempo. Não vou nem jogar outro jogo, não. Eu já tô aqui na Steam já. Pera aí, não compra não pra, pra galera. Calma aí. É, a galera tá falando que é isso. É. Qual que é? Deixa eu ver se esse aqui tem um multiplayer. BT, tô... Conferir aqui, pera aí. Pra não dar bigode. Ô, BT, eu já comprei, BT. Não, então é, agora é esse. Mesmo que não fosse, era esse agora, vambora. Esse Liminha é safado, moleque. BT, eu tô grandão, BT. Olha lá. Ele cochilando. Olha o LED filmando. Olha lá o Gal. Foi. Eu vou pra praia, foi. Que você não vai precisar atirar. Eles entraram na tua mira. Quem confia, é diga amém. Ok, vamos mesmo assim, tem cor não. Amém. Só assim, aí, irmã, é isso, pouca fé, não pode ser irmã de pouca fé, não. É, exatamente. Ah, mano, deixa uma que eu... Deus disse, irmã, deixa, Deus disse que... Aí, irmã, eu disse pra você, irmã. Tá de varanda, acho. Ah, ele tá no buraco, Que buraco? O que é arrombado? Eu vi aqui, reloginho. Buraco do teu c. Buraco do teu c. Se for. Visk, vai pro sugar. Better one first. Nice. I have marked exit. Fallen has the cross. One was okay. Low, no? One was leg. Yeah, one is lurk. Flashing. Door one. Have right side. Out, both. Side, left side, crossing, side. Nice. Oh my god. Compromisso total, hein, BT. Valeu. Nossa, tá no meio do nada. Flash que pega ele. Boa, boa. Mais um na B, avançado. Caraca! Oh my god, I'm back. Now both suspect to the round. Oh. Waiting. Patiently. Oh my god, boss! Aí pelou e foi bifado. Boa! Um saleiro invisível, né? Jogaçal invisível na língua. Você sente podia salgado. Não, rei, hey, eu tô no primeiro armário. PHS, agora. Tem alguma já coisa? Fiz. LOL! Cuidado, tem B. Tem B, velho. Não acredito que eu fiz isso, velho. Tem B, velho. Alô, iFood, aquele abraço. Aquele abraço, viu, guys? Me travei. Ô, louco. Cara, não vazou, a navinha. Como? Que é isso? Por favor, olha a maneira que o Salve Toma tava segurando queda no clipe. Feliz que ano novo. Mandando. Cadê? Torcendo pra dar tudo certo esse ano na Copa. Não? Bom. Ah,
Aí, ó, o Dash que depois da minha sua. Tamo junto, valeu pela mensagem, meu querido. Não, calma aí, eu quero ver esse clipe. Cadê? Tô vendo. Nossa. Aí, ó. Cadê o comprometimento, pô? Com cigarrinho na boca. É bombeiro? Cate fundo, acho. Caraca, é Totem Astralis 3, 4. Nossa. Tá dando que é Totem Astralis, cara? Aí complica, né? Você tem jogo. Come ele. Tem informações desse último, ele pode estar bem, mas... inclusive, viu? Não tá mal. Você corta com a gente. Não tava aqui? Meu irmão. Foi, eu achei que ele tava ali. Não, cara. Tá certo, eu vou ter que escutar agora. Os dois, tira a cara meu. Tá num taco. Pô, não era teu, BT! Moreno! Tenha calma, Moreno. Tirei 47 dele. Ah! A gente tem que resetar esse. Mano, vai virar. Watch a ball. Yep. Window one. Throwing fire. Bomb has been planted. Where? You're so pega a zica. 5-5-5. Essa 12 ela tá ridícula de longe. Tá ridícula. Tinha que nerfar. Pega a arma na bomba. Fala dele. Tavares. É o Gal, cabeça de caixa d'água. O Gal, cabeção. Fala dele, dá risada e faz meme. Lá vai o Gaules. Ele dá risada e joga. Mara todos os pacas, tá cada vez. Tá do bom, velho. Você é desistir de tirar no cara, velho. Sei lá. Cemitério. Minha. Cemitério e areia. Fala dele. Cemitério e areia. Cemitério zoado. Chama nele, Liminha. Só precisa acertar, Liminha. Tá mal. Vamos! Faca ele! Tá bom, tava no bomb já, último. Ai, o cara deve ter ficado triste, véi. Tá morto aí, véi. Olha os caras, deve estar muito puto, véi. Para de pular, THN, safado! Ah, tirando meu corpo! Tá banido, perdeu o VIP, barra... Liminha, se eu tiver 10 anos e minha irmã tiver 5, ela tem metade da minha idade. Então quando ela tiver... Não, a gente já fez esse cálculo com o Gal e a Let, né? Que tipo, a Let tinha... tinha 18, eu acho, e o Gal 36. E agora que o Gal tem 60, a Let não tem 30, então não faz sentido. Vou fechar a boca aí do meio, fechar. Feito avançado. Caixão. E a W's Bomb. Um caixão e uma W's Bomb. Baixa CT. E outro baixa CT. Ah, tá limpo, não é? Você passa pra trás, minha. Aí. Sentimento nostálgico, pra mim é mágico. Escutando tracks do tempo do rádio, eu nem existia, que contradição. Como se eu tivesse outra estação. Era informação, falta inspiração. Pois o dia a dia não existe mais não. Falta compreensão, só tem competição. O mundo na mão e lixo no chão. Tão evoluídos e tão atrasados.